Bem-vindos à terceira parte de Portugal em direto. As vinhas em costas íngremes representam cerca de 10% do espaço vinícola europeu e produzem alguns dos vinhos de maior valor. No entanto, os terrenos acidentados tornam a tarefa de tratamento do solo bem mais difícil. No Douro, na Quinta do Seixo, há um projeto financiado por fundos europeus que está a criar um robô que atua de forma autónoma nos terrenos. A reportagem é de Inês Pinto da Costa e João Agante. Desde o século XVIII que, na Quinta do Seixo, entre a Régua e o Pinhão, se produz vinho. Os tempos mudaram e os desafios também. Hoje em dia, a preocupação com o uso de fertilizantes e as características particulares do terreno levaram à criação de um projeto que uniu a ciência à cadeia de produção. Existia uma dificuldade, existia e existe, penso que é uma das grandes dificuldades do momento, que tem a ver com a questão da mão de obra. E então o desafio aqui era encontrar um equipamento que fosse autónomo, que tratasse a vinha por si, sem o recurso do homem, e que ao mesmo tempo tivesse um pulverizador que fosse eficiente. Nasceu assim o robô Prism, uma máquina cujo propósito é a pulverização com químicos de forma precisa. Ele vai pulverizar exatamente onde é necessário e, ao fazermos isso, vamos reduzir drasticamente a utilização de químicos com uma aplicação direcionada ao cacho, por exemplo, ou às folhas, numa determinada localização onde as doenças tendem a acumular-se. E assim vamos evitar pulverizações mais extensas e assim reduzir os químicos. O desenvolvimento tecnológico do robô esteve a cargo da Associação de Investigação Inesctec, que passou depois o protótipo à empresa de pulverizadores. O conceito de hoje em dia de pulverizarmos de uma forma precisão vem na lógica da agricultura de precisão, em que temos que usar de uma forma inteligente e eficiente os recursos que temos ao nosso dispor para aumentar a produtividade da nossa agricultura. Por ser um terreno em socalcos, por ser uma área muito difícil, dificulta muito a mecanização das tarefas na vinha, o robô também aí conseguiu ultrapassar com bastante sucesso. O objetivo final passa pela redução do uso de fertilizantes, não prevendo, no entanto, a abolição dos mesmos. Nós acreditamos na utilização de várias soluções que vão conjuntamente ajudar a reduzir os químicos. Porque é que é impossível, na nossa ótica, a abolir completamente a utilização de químicos? Porquê? Porque, e como nós temos visto, com as alterações climáticas e com a ocorrência de eventos extremos, a pressão fitossanitária é muito grande. Quando nós pensamos numa produção sustentável, nós não podemos olhar apenas e só para a componente ambiental, mas também para a económica e a social, e no caso, nós temos que garantir a produção. O projeto PRISM recebeu 93 mil euros de financiamento europeu através do quadro comunitário Horizonte 2020. A União Europeia tem metas muito ambiciosas, prevendo em 2030 reduzir em 50% os químicos. Para conseguirmos, para sermos capazes de atingir esses objetivos, é muito importante, é crítico haver esse apoio financeiro para que os produtores tenham essa capacidade. O desenvolvimento do protótipo demorou cerca de um ano. O objetivo agora passa por transportar esta tecnologia para a escala comercial e para as vinhas de todo o país.